senhor, ao falar aqui no evento, o senhor se emocionou, né? Inclusive porque a administração acompanhou diretamente também, né, a atuação do tribunal frente ao caso. Qual é o sentimento que esse calendário lhe traz? Olha, eu me lembro da minha infância, quando houve a maior, até então, a maior tragédia qualificada como acidente de trabalho, o desabamento de uma laje, até então a maior construída, e que vitimou cerca de 90, um pouco mais, trabalhadores. Naquela época, a jurisdição para o acidente de trabalho não era da Justiça do Trabalho. E o maior processo decorrente desse grande acidente de trabalho até hoje não foi solucionado, em definitivo. Então isso era uma herança que o Poder Judiciário deixava como uma cicatriz aberta para a sociedade mineira. No caso de Brumadinho, a tragédia foi em dimensões muito maiores e nós temos condições de apresentar uma resposta rápida. Então isso tem que me emocionar, porque além de tudo que nós vimos, né, que aconteceu em Brumadinho e que nos feriu ao fundo, também essa questão da Justiça do Trabalho, poder atuar e poder demonstrar a sua capacidade, né? E esse orgulho que a gente tem dos nossos magistrados. Nosso papel, que foi prestar uma prestação judicial de boa qualidade em um tempo recorde. Menos de 6 meses depois da tragédia, a parte atingida que quisesse optar pelo acordo coletivo que foi feito, ela teria uma indenização em valores superiores à média da jurisprudência, em valor infinitamente superior ao teto que é estabelecido pela ordem jurídica vigente atualmente e que não tratou de forma desigual trabalhadores próprios ou terceirizados, considerou os mesmos valores independente do cargo do empregado, da função que ele exercia, do salário que ele recebia. Brumadinho ficou sendo conhecida mundialmente como a cidade vítima da tragédia. Mas por trás dessa Brumadinho havia uma outra Brumadinho, né, cheia de cultura, uma cidade turística, né, com grandes belezas. Esse calendário, a senhora acha que pode fazer com que se resgate essa ideia na própria população, inclusive de forma marginal, publicamente? Sim, eu achei que a iniciativa do tribunal foi muito bacana, porque está mostrando uma outra Brumadinho, né? Aquela que está ressurgindo depois da lama, e está mostrando as coisas boas da sociedade, do seu entorno, as belezas naturais, a cerâmica, a cultura, a preservação da cultura, e eu acho que a Justiça do Trabalho ainda tem muito a acrescentar, porque o comitê que estuda a destinação dos danos morais coletivos e que vai empregar grande parte disso para essa sociedade, vai poder impulsionar, e a Justiça do Trabalho ainda vai poder continuar fazendo parte do futuro dessa nova Brumadinho.